Não mexa no meu silêncio se não puder lidar com meu barulho. Essas palavras ecoam dentro de mim como um lema, um lembrete constante de que sou muito mais do que aparento ser. Há uma profundidade que reside em meu interior, uma complexidade de emoções e pensamentos que nem sempre são evidentes à primeira vista. Sou como um oceano calmo, cujas águas escondem tempestades inesperadas. A tranquilidade que exibo é apenas a superfície, mas abaixo dela, existe uma força implacável que pode sacudir as estruturas mais sólidas. Quando me resguardo em meu silêncio, é um sinal de que estou processando, refletindo, absorvendo tudo o que acontece ao meu redor. Nem sempre sou capaz de expressar minhas preocupações, medos e esperanças em palavras faladas. Em vez disso, prefiro que meu barulho ressoe através das páginas de um diário, nas linhas de um poema ou nas pinceladas de uma pintura. É através dessas formas de expressão que me encontro e revelo ao mundo quem realmente sou. Às vezes, o meu silêncio é uma armadura que uso para proteger meu coração das feridas que a vida inevitavelmente traz.